Ora, salve rapaziada, como é que vocês estão? Está tudo bem com todos vocês? Ora bom, aqui estamos nós. Estou com os DJI Goggles, os Racing Edition. Deixem-me cá ver, acertar aqui as lentezinhas. Vou levantar o bichinho. Estou com o Mavic 2 Pro. Ok, eu acho que vou pôr o ISO aqui no zero, será melhor. Ó, rapaziada, vou acertar aqui as lentes porque a gente de transportar aqui a bagaça assim, pronto, assim está. E lá vamos nós. Bom, aí um salve, espero que vocês estejam aí todos de ótima saúde. Hoje estou com o Mavic 2 Pro, estou com o Smart Control da DJI. Vamos só ver aqui o gimbal assim. Ok. Aqui estamos nós, meu, oxalá que não chova, mas é, o gimbal já está tudo para arriba. E aqui andamos nós, melhor passar o ISO para o zero. Meu, que diferença que é dos outros óculos aqui para estes. Ei, rapaziada. Estes também são, muito bons, mas que diferença que é voar com o DJI FPV, mesmo aqui para o Mavic 2 Pro. Bom, aquele salve para todos aí em geral, estamos com 14 GPS, 82 de bateria. E agora vamos tentar ir lá em cima aquela cascatona. Estão a ver aquela cascata bem lá no alto? Será que a gente lá chega, meus caros amigos? Aqui tem outra deste lado agora. Agora tem muitas cascatas aqui. Não? Ou tem? Não tem mesmo. Tem mesmo, rapaziada. Estou aqui a ter uns delayzinhos. Como é que está o sinal? Está aqui uma cascatinha. E agora vamos ver aqui outra, aqui em cima. É bem lá naquele alto. Só que este drone é... Este drone aqui... Só no modo Sport, 400 tal metros de altura, será que a gente vai lá chegar? Hoje não está aquele tempo assim bem propício, né? Hoje está de chuva. Três baterias que tenho aqui, máxima altitude, fly. Não dá para chegar lá, rapaziada. Tá bom? Não dá para chegar lá. Olhem só aí à volta. Caráculas, meu brother, né? Paisagem toda preta e branca. Hein, meus amigos? Vamos pôr o drone aqui. Assim. E agora vamos voltando. Pois é. Se você tiver um pouquinho de disponibilidade... deixa eu fazer aqui o foco. Se você tiver um pouquinho de disponibilidade, eu deixo aí o ícone do Nuno FPV, está aí neste momento. Visite lá o canal dele, Baladaia, deixe a sua força, a sua inscrição. Se entretanto, pode ser que vocês gostem aí dos videozinhos lá, deixem os vossos likezinhos e o vosso comentário, se você
Se você lá for, então, se você der lá uma visita, não tem problema, fala que vai. Chegou ao canal através do Philips XJ6, que não tem qualquer tipo de problema, tá? Vou escurecer aqui para o menos 03, que é melhor. E o canal do Porto Forever também, está aí o ícone. Ok, como é que estamos? Bateria 68. Isto tem bateria para dedéu, hein, rapaziada? Isto tem bateria, meu pai. Eu tenho aqui 3 para gastar e ainda tenho aquela bateria do Mavic Mini, que já está carregada há uns 4 dias e não consegui gastá-la. É, meus amigos, vou fazer os voos aqui neste sítio, meu. Porque, ó, está o tempo assim de chuva, sabem? Não dá para ir para muito mais longe. Ok. E como não dá para ir para muito mais longe, vou gravar por aqui, tá bom? Tá certo, meus caros amigos? Eu costumo sempre falar, nem todos os vídeos são iguais, né? Apesar do mesmo sítio. Olhem aquele picozão lá em cima, hein? Aqui a Suíça, meus amigos, tem aí uns picos, brother. Eu acho. Eu nem sei se hei de clarear, mas acho que é melhor. Não sei se a imagem depois. Meu, é que está assim. Meu, rapaziada, está complicado. Está o tempo assim de chuva, escuro. Estão a ver? E agora vamos dar um salto ainda lá em cima, lá arriba. Será que a gente lá chega? Oh, fica fechado aqui. Vou perder sinal, hein, tio? E vou perder sinal, meus amigos. E perdi sinal, basicamente. Deixa-me cá ver, ativar Go Home. Go Home, voltar. Ok, onde é que é o botão de pausa? Isto são tantos drones que eu tenho que levantar aqui o. São tantos drones que eu tenho, rapaziada. Oh, pois, eu estava a voar lá para trás. Eu acho melhor escurecer para os menos 03. É isso. Se a minha localização é para ali. Vamos colocar aqui o modo Sport. Assim, brother. Que é para ele vir mais para a frente, mais depressinha. Tá bom? Minha localização é para onde, mano? Ah, pois, eu voei lá para trás, hein? Deixa eu colocar aqui no menos 03. Eu voei lá para trás, rapaziada. Pois-me a ter voado lá para trás, tio. Como é que estamos? Bateria 52%. Vamos tentar ir lá em cima ainda. Não é louco na bagaça? Não é louco na bagaça, portanto, rapaziada. Bom, não quer dizer que estes óculos aqui, os DJI, os goggles, eu tenho o Racing Edition, ok? Aquela versão preta, não vai chegar, meu. Isto é tão alto, my brother. 500 metros quase. Já chegou aos 500 metros, já era. Não quer dizer que não sejam maus, mas agora, em vista dos óculos da DJI, os. Estes também são DJI, mas os outros óculos, os DJI, os que vêm no FPV, meu. Apesar, meus caros amigos, que estes óculos aqui também, rapaziada, são muito bons. Ok, vamos vir por aqui à direita. Não há cabrinhas por aqui agora. Ainda está uma casa bem lá naquele pico, olhem. Eu não consigo subir mais. Olhem aí a casa, ó. Para dar sinal outra vez, mano. Aqui este sítio é muito difícil para voar. Uau! Oh, sensação doida.
Eu estou lá do outro lado, 43 de bateria, vamos voltando. Estou aonde? Estou assim por aqui. Ah, estou lá no fundo, exato, agora estou a ver. Tenho ali a ponte como referência. Agora vamos descendo, não é? Mas olhem que eu com estes óculos aqui também consigo ver aquelas casinhas que vocês estão lá a ver à esquerda. Bem lá no fundo, a quilómetros e quilómetros de distância. Ok, vamos vir por aqui, 41 da bateria, vamos vir assim por aqui à direita. Vamos baixar, que este drone aqui para baixar, meus amigos, vou-vos contar. Desce mais depressa um avião do que desce este drone, man. Ok, isto está a graveitas. Ah, está. Nossa. Pensei que não estava graveitas, que aqui. É, rapaziada, isto é assim, voar com muitos drones diferentes, meu. Embora a gente conheça muito bem cada drone que tem, é meio que complicado porque a gente desacostuma, sabem? Como eu agora aqui. Eu já voei imensas vezes, já estou a ir lá para trás outra vez. Olha-me, senhor. Ok, eu estou para aqui. Estou a ir lá para o fundo. Tenho que vir aqui para a esquerda porque aqui o sítio é difícil. Assim, meu, eu já voei com este smart controller imensas vezes. Vocês sabem, quem acompanha o meu canal sabe isso, não é? Mas, meu, é complicado porque é tudo diferente, sabem, meu? Um controle é assim, outro controle é assado, e a gente na hora de voar, meu, e mesmo aqui nos óculos é tudo diferente. 36 de bateria, vou voltar. Vou terminar este videozinho. Meu, ele não baixa mais devagar, mais depressa do que isto, my brother. Eu estou aqui, ó. Vocês estão a ver, ó. Nem vocês me conseguem ver. Conseguem que eu estou ali ao meio da telinha, ó. Baixa, Mavic 2. Baixa, filho. Baixa, baixa. Mano do céu. Bom, vamos lá. É isso, aquele beijinho grande ao meu amor lindo, à minha princesa linda, aquele beijinho grande à minha fã número 1. Já está aqui o cabo. Quem acompanha o meu canal sabe. Ok, eu não vos falei aí há uns tempos atrás que eles iam colocar um cabo neste sítio. Rapaziada, olhem como está aqui o melro. Eu não falei, ó. Está aí, ó. Estão a vê-lo? Deixem-me vir aqui mais de lado, assim. Vocês verem, olhem aí o melrinho, ó. Eu passei aqui várias vezes e ele nem sequer estava aqui, ó. Vocês estão a ver aí o Cabations, ó. Ah, pois é, meus amigos. É preciso voar em sítios que a gente conheça. Ele está aqui, ó. Ele está aí. Eu já nem o vejo. Está ali, ó. Exato. Opa, escureceu a bagaça. Olhem como ele está aqui, ó. Estão a ver, ó. Está aqui o Cabations, ó. Está aí o melrinho. Vamos vir assim por aqui que vocês vão ver. É o mesmo cabo que está ali, ó. Olhem ele aqui, ó. Estão a ver aqui o menino? Hã? É, meus amigos. Ah, pois é. Aí está ele. Bom, vamos vir por cá, descer, passar aqui por baixo do Cabations, não é? Agora já sei que é o que está ali. Pronto, meus caros amigos, é isso aí. Eu estou aqui por baixo, estou ali, ó. Exatamente, estou assim aqui. Exato, aqui estou eu, ó. Aí à direita. Vamos pôr o drone assim aqui. Tá bom? E agora vou aterrar o bichinho mesmo na mão. Só levantar o óculo aqui. Exato, e vou. Este drone é muito silencioso, meu. Ele nem se escuta. Eu mal o escuto aqui. Ó, zzz, tem um barulho macio, mano. Ok, agora vou apanhá-lo aqui.
na mão. Meu, que silencioso que este drone é. Bom, rapaziada, aquele grande abraço, então. Fiquem todos bem. Vemo-nos aí no próximo segundo voo, ok? Abraço em geral a todos e até ao próximo vídeo, ok? Rapaziada, até ao próximo voo. Tchau, tchau. Fui.